Bem, nós temos que fazer uma reforma tributária que siga o caminho da justiça fiscal. Os nossos impostos, eles são predominantemente sobre o consumo das famílias mais pobres, e também sobre a renda dos assalariados, que representam a principal base de recolhimento do imposto de renda no país. Nós temos que simplificar as normas tributárias, mas também temos que fazer um casamento entre a arrecadação tributária e a aplicação das receitas, hoje concentradas na Receita Federal do Brasil. O Brasil vem transferindo quase metade do seu orçamento fiscal, recursos que deveriam ser aplicados na produção, no desenvolvimento econômico, na área social. O Brasil transfere quase metade do seu orçamento fiscal para a despesa com a dívida pública, que se transformou num grande ganho financeiro de uma parte muito pequena do Brasil e de investidores internacionais que ganham aqui o que não ganhariam contratando fábricas, comprando máquinas, pagando salário de trabalhadores, comprando matérias-primas. Então temos que simplificar a carga tributária e reorientar a aplicação dos frutos dessa carga tributária em nome da justiça social, em nome do melhor desenvolvimento social para o povo brasileiro.